Olá, está começando aqui pela TV Câmara Caxias, Plateia. Cultura, arte, inovação, projetos sociais, entretenimento, esporte amador e muito mais. No programa de hoje, vamos conversar com a bailarina e artista têxtil Cristina Lisotti, também com a Cleonice Araújo, que é coordenadora da ONG Construindo a Igualdade. Vamos conversar com a instrutora de yoga Alice Caberlon, com as apresentadoras do programa Entre Elas, da TV Câmara Caxias, Projeto Engenharia Solidária, PAC Proteção Animal Caxias, Agenda Cultural e muito mais. E, é claro, temos sempre uma atração musical especial. Hoje, mais do que especial, vocês já vão entender por quê. Temos aqui no plateia Fran Duarte, Camila Dengo e Rai Santos com o projeto A Woman's Blues. Muito bem-vindas ao plateia. Muito obrigada. Tem uma porta-voz oficial do projeto, do grupo? Rai? Pode ser. Pode ser, para começar. Uhum. Como é que surgiu esse encontro, esse projeto? Vocês já tocaram juntas em algum outro local antes? Então, a gente se conhece há muito tempo, né, na verdade, e a gente sempre toca juntas e tal, mas a gente começou a conversar com pessoas que nem eram, não foi com a Fran, nem foi com a Camila, foi surgindo essa ideia e aí a gente se encontrou no festival, a gente cantou juntas no festival de blues com outras mulheres. No Mississippi do ano passado? Isso aí. Chegaram a se apresentar nesse formato lá? Não. A gente cantou... Digamos assim que uma apresentação para o público, mais ou menos, é hoje, na gravação do programa. E depois, claro, do dia 8, que vai ter a apresentação, que depois a gente vai falar um pouquinho mais sobre ela. Isso aí, a primeira apresentação que a gente vai ter nesse formato do Woman's Blues vai ser nesse domingo, dia 8. E a proposta é resgatar cantoras clássicas do blues, a gente está falando aí de Billie Holiday, Aretha Franklin, blues, soul... A proposta é a gente contar a história da mulher no blues e trazer, então, músicas que tenham a ver também com o início do blues, mas também mais contemporâneas, que contem a história da mulher na música, no geral, mas no blues, usando a roupagem blues. E vamos começar ouvindo música aqui no plateia, então, o que vamos ouvir primeiro? Com o que vão nos brindar? A gente vai fazer Miss Sally's Blues. Vamos lá, então. O projeto A Woman's Blues, Fran Duarte, Camila Dengo e Rai Santos aqui no plateia, é com vocês. Fran Duarte, Camila Dengo e Rai Santos,
a Woman's Blues aqui no Plateia. Já já tem mais música, vou conversar um pouquinho mais com a banda, o pessoal vai poder saber como assistir, como prestigiar esse show maravilhoso. Mas antes eu vou conversar, estou aqui no Zarabatana Café, lembrando que gravamos o Plateia sempre no Centro de Cultura Ordovás, mais especificamente no Zarabatana Café. E agora eu vou conversar com a Kátia Gieschi, da PAC Proteção Animal Caxias, e também com a Aline Dertzbacher. Pois me corrija se o sobrenome está errado. Bem-vindas ao programa, Kátia. Obrigada, boa noite a todos. Aline, também bem-vinda. Obrigada, boa noite. Conta um pouquinho da história da PAC Proteção Animal Caxias. São 8 anos já da ONG. Como é que surgiu essa ideia de cuidar dos animais, de pensar na situação dos animais de rua aqui de Caxias do Sul? Na verdade, a PAC surgiu em 2012. Nós nos reunimos, alguns protetores e outros simpatizantes pela causa, e a gente chegou a uma conclusão que Caxias tinha já um grande avanço na causa animal, porém não se tinha uma ONG para fiscalizar maus-tratos em Caxias, né? Que é um grande problema hoje, não só da nossa cidade, mas do Brasil inteiro, enfim. E aí se começou a fazer todo um trabalho de averiguação de maus-tratos, né? São 8 anos. A gente disponibiliza de um telefone, que as denúncias são feitas via WhatsApp, que a gente pede algumas informações que são importantes para a gente ver a situação e tomar as medidas, né? Antes mesmo de ir para o local. Ao longo desses anos, a gente já viu muitas coisas tristes, mas também tem o lado bom, onde a gente consegue retirar um animal de maus tratos, recuperar ele e encaminhar ele para adoção. E ele conseguir boas famílias. E uma parceria importante está aí ao teu lado, que é a Aline, do Engenharia Solidária Voluntária, um projeto que existe desde 2015. Explica para nós como é que funciona, Aline. Tem os pontos de coleta, são as famosas tampinhas de garrafa que o pessoal deixa lá e vocês transformam isso em quê? Em bem-estar para os animais depois? É, a Engenharia Solidária, ela nasceu em 2015, o projeto. A iniciativa inicial era ajudar a PAC, era conseguir recurso financeiro para a PAC. Só que o projeto cresceu tanto, a comunidade aderiu ao projeto e a gente consegue hoje ajudar a PAC, mais uma ONG da cidade e mais vários protetores independentes ao longo do mês. As pessoas levam as tampinhas para o ponto de coleta. Do ponto de coleta, os nossos voluntários recolhem, fazem uma triagem num depósito que a gente tem lá na UCS. Dessa triagem, a gente faz a venda. Com o dinheiro da venda, a gente faz a compra de ração. Então, a gente vende as tampinhas e compra a ração e distribui entre as duas ONGs e os protetores independentes. Vocês fazem tudo isso de forma voluntária, né? Isso que é o mais bacana. Sim. Não tem nenhum tipo de benefício, tudo que vocês arrecadam é revertido para os animais. Sim, exatamente. Na verdade, tem a Engenharia Solidária e tem o Brechó Chicão, que também que disponibilizam uma verba mensal para a gente conseguir manter os animais que hoje a PAC tem, né? Hoje, ao longo de 8 anos, a PAC tem hoje 200 cães. Já tivemos mais, mas alguns são recolhidos, outros vêm a óbito, outros são doados, então é nessa média. E hoje a gente, por mês, é 1,5 toneladas de ração. Dá para ter uma ideia do valor que custa isso? Quanto que vocês gastam com 1,5 toneladas? É muito. Juntando a Engenharia Solidária, mais o brechó e a ajuda de pessoas. E, mesmo assim, a gente não consegue dar conta, porque, na verdade, não é só ração, né? Os animais que a gente retira de maus-tratos, a maioria precisa... Cuidados veterinários. Exatamente, de atendimento veterinário, cirurgias, procedimentos, castrações, né? Medicamentos. Então, o custo é altíssimo. Hoje, em média, fixo, que nós temos por mês, em torno de 16 mil. R$16 mil mensais. Aline, quem quiser colaborar, como é que funciona para ter um ponto de coleta na sua entidade, no seu local? Como é que funciona? Os pontos de coleta, dá para entrar em contato com a gente pela página. A gente tem uma página no Facebook, que é a Engenharia Solidária.
toda a comunicação é feita por ali. Toda a nossa prestação de contas também é feita ali. Então, quem quer ser ponto de coleta, pode mandar uma mensagem lá, que a gente vai responder. A gente tem um coletor que deixa nos locais para ficar identificado. E lá também tem a relação de todos os pontos de coleta por bairro de Caxias. Então, praticamente todos os bairros já têm um ponto de coleta. É bem fácil de entregar as tampinhas. Kátia, para entrar em contato também com a ONG, com a PAC, e para adotar um animal, como é que funciona adotar um cão ou um gato? Na verdade, nós temos a nossa página no Facebook, PAC Proteção Animal Caxias, e para denúncia de maus-tratos, nós temos o telefone 981-676172. Essa época do ano aumenta o número de animais abandonados em função das férias? Na verdade, começa em novembro, né, e vai até março. Então, abril começam as adoções, novembro começam os abandonos. As pessoas saem viajar e acabam abandonando o animal. O maior número de animais abandonados é nesse período de férias. Ok. Kátia, Aline, muito obrigada por conversarem com a gente aqui no Plateia. Permaneçam, porque a atração musical está maravilhosa, permaneçam aqui conosco e podem usar esse último espaço aqui para despedidas e mais alguma recomendação, alguma dica? Agradeço a oportunidade. Convidamos todos, né, para entrar na página da PAC, conhecer um pouco o nosso trabalho e pedir para as pessoas, né, que ninguém é obrigado a ter animal, mas tem animal, a obrigação é cuidar. Então, entender que um animal não é um objeto, ele é uma vida e merece respeito. Então, depois eu vou perguntar para todo mundo aqui no programa se tem animal de estimação, se é adotado. Aline? A Engenharia Solidária também agradece, né? A gente pede que o pessoal continue juntando as tampinhas. A campanha é permanente. Às vezes as pessoas têm dúvida, ainda recolhe ou não. Então, a nossa campanha é permanente, ela é mensal. E que entregue nos pontos de coleta e curta a nossa página para ficar por dentro do que a gente está fazendo. Muito bem, obrigado novamente. O Plateia vai encerrando o seu primeiro bloco, mas não sem antes conversar um pouquinho mais aqui com a Fran Duarte, a Camila Dengo e com a Rai Santos do projeto A Woman's Blues. Perguntar para vocês, então, todas têm pets? Já adotaram? Sim, sim. Eu, inclusive, adotei os meus dois primeiros com a Kátia. Olha as coincidências aqui que... Tenho quatro. Que o Plateia proporciona. Quatro adotados com o pessoal e da PAC. Dois com a... Dois. Os dois primeiros eu peguei lá com a Kátia. E como é que está a historinha deles hoje? Como é que eles, então, que eles representam bem na tua vida? É o Max e a Joana. A Joana tinha outro nome, acho que era Fênix. E depois se somou a duplinha, a Linda e o Vaca, que foram abandonados nessa época aqui. Também foi em fevereiro, março. E apareceram na casa da minha mãe e eu acolhi. Quatro já está no meu limite. Olha, mas já ajudem muito, né? Alguém mais tem? Vocês? Ai? Eu tenho. Fran? Eu tenho uma gatinha, chimichurri, que apareceu lá em casa. A gente ficou namorando ela durante quase um ano, antes dela entrar. E ela nos escolheu, na verdade. Olha só. Eu tenho um gatinho, que é o Mingus, que ele também apareceu na casa de uma amiga e foi parar na minha vida. E o Choco e o Todd, que são dois cachorros que foram adotados também. Olha que maravilha, olha o exemplo. Vamos de música, então, para encerrar esse bloco? Vamos. O que vamos ouvir agora? Down by the Riverside. Vamos lá, então. Fran Duarte, Camila Dengo e Rai Santos aqui no Plateia. Já voltamos com o segundo bloco. Com vocês. Lay down my heavy load down by the riverside, down by the riverside, down by the riverside. I'm gonna lay down my heavy load down by the riverside. Study, oh, no more. I ain't gonna study, oh, no more. I ain't gonna study, oh, no more. I ain't gonna study, oh, no more. I'm gonna wear all my new white clothes down by the riverside, down by the riverside, down by the riverside. I'm gonna wear all my new white clothes down by the riverside.
Mas que barbaridade! A tua música é um valor do Rio Grande que ganhou o mundo, Chico. É, mas tem valores que não podem sair daqui. É verdade. Com a campanha Valores que Ficam, todos que fazem a declaração no modelo completo podem transformar a vida de milhares de crianças gaúchas sem gastar nada, apenas destinando 3% do imposto devido para o Fundo Criança. Fale com o seu contador e escolha fazer o bem aqui. Uma campanha da Assembleia Legislativa e entidades parceiras. De volta com o segundo bloco do Plateia, aqui pela TV Câmara, programa gravado no Centro de Cultura Ordovás, mais especificamente no Zarabatana Café. Já estou em outra mesa agora, nesse segundo bloco, vou conversar com a Lisca Berlon, que é instrutora de yoga, e também com a Cleonice Araújo, que é da ONG Construindo a Igualdade. Bem-vindas ao Plateia, Lis. Então, prazer voltar. É sempre bom voltar e sempre com uma pauta boa e num espaço tão harmonioso e gostoso de estar. Obrigada pelo convite, Márcia. É muito gostoso estar participando de um programa tão divertido e tão florido, com mulheres inteligentes, mulheres construtoras em Caxias, que faz a diferença. Acabou sendo meio por acaso. Claro, estamos no mês da mulher. Eu fui construindo, o pessoal da produção vão produzindo e tal. Coincidência que, digamos que 99% aqui, tirando acho, o baterista, e eu, o apresentador, acabou dando a coincidência. Ficou um programa especial, nossa equipe técnica. Mas programa especial ao mês da mulher. Dia da Mulher tem a ver com uva e yoga, Liz. Como assim? Qual é a relação uva, yoga, programação do mês da mulher? Me explica. Será, Márcio? Tem a ver? Então, dentro dessa pauta de celebrar, né, um mês de celebração das mulheres, nós optamos, então, em fazer uma prática de yoga hormonal embaixo dos parreirais. Parreirais orgânicos, numa agroindústria também liderada por mulheres, para celebrar esse dia que a gente entende que é tão importante. Né? Isso acontece nesse dia 7 de março, é isso? É um sábado? Então, no próximo sábado, dia 7, de manhã às 10 da manhã, a gente vai ter o Yoga na Praça, que é um evento gratuito ao lado do Shopping São Pelegrino. E à tarde, então, a partir das 2 horas em Antônio Prado, uma aula de yoga terapia hormonal, uma aula diferente embaixo dos parreirais, com aquele cheirinho de uva ainda. Uma uva orgânica, produzida por mulheres também. E depois a gente degusta essa uva. É isso que eu ia perguntar, vai ter degustação depois da aula de yoga? Tem. Enfim, vamos embora. Não, vamos degustar a uva. Então, pode colher a sua uva, comer a sua uva embaixo dos parreirais, depois vai ter um lanche totalmente orgânico, sem glúten, sem lactose. Uma proposta de a gente voltar à terra, voltar às raízes. É uma proposta que, de repente, vai ficar restrita a essa programação ou vocês têm ideia de dar continuidade a isso? Porque é bem interessante para outros meses, outras propostas... Então, agora temos uva. Então, nós vamos fazer a uva. Depois escolhe outra fruta. Mas existem vários eventos. O yoga é a união, essa união, né, do humano com a terra. Então, existem várias propostas que a gente vai fazendo ao longo do ano de sair da caixinha, né, sair do tijolo, do concreto e ir para áreas rurais. Lembrando que a Câmara de Vereadores... votou projeto de lei que cria o Dia Municipal do Yoga. Tu tem a ver com isso, alguma coisa, com a sugestão? Sim. Então, é uma proposta que a gente traz. O Dia do Yoga já é comemorado em 21 de junho, né? Mundialmente. É um dia que a gente para e tendo o yoga como um norte da paz. Né? Então, nós propomos à Câmara esse projeto de lei. Também temos outro projeto aprovado, que é o das PICs, né, que é um coletivo que se reúne, que são práticas integrativas complementares. São 29 práticas, entre elas o yoga. Muito bem, Liz. Cleonice, já fez uma aula de yoga? Já praticou? Já pensou em fazer? Sim, Márcio, eu já fiz, sim. Em um determinado momento, que nós tivemos alguns atendimentos, que como eu faço a primeira triagem do atendimento dentro da ONG, e nós tivemos alguns atendimentos bem punk, né? Eu vou colocar a palavra punk porque foi mesmo. E eu precisei de algum local que eu pudesse ser
um descarrega a bateria ali, porque eu estava meio que pilhada com aquilo, que me frustrava muito, aqueles atendimentos de violações de direitos, de enfim. Então, e a yoga me trouxe essa paz espiritual e essa concentração. Hoje eu não consigo mais, porque não dá tempo, minha vida está bem corrida, mas o yoga me trouxe isso, essa paz espiritual, a limpeza da mente não tem explicação, é incrível. A mim também. Mas dá para achar um tempinho sempre, né? A gente reclama às vezes que não tem tempo, Liz. Dá para, às vezes, né? Achar um tempinho é complicado. Mas vamos falar do Centro de Referência LGBT. Novidades esse ano, um espaço literário, como é que funciona? Foi agora no final de fevereiro que começou a funcionar, dá para retirar livros, quem pode retirar, como é que funciona? Isso. É muitas novidades mesmo, porque o Centro de Referência ele iniciou o ano passado com um projeto, e esse projeto ele se tornou-se um núcleo em enfrentamento. No primeiro momento nós tivemos 239 casos de LGBTfobia. Desses casos, nós tivemos 5% de violação sexual de mulheres lésbicas e de homens trans. Então, isso me chocou muito, aonde que eu precisei ter uma válvula de escape, que foi usei o yoga naquele momento. E hoje, em cima disso, nós, dando continuidade no projeto, hoje nós estamos no núcleo, o núcleo de enfrentamento à LGBTfobia e mulheres vítimas de violação sexual e pessoas que vivem com HIV e AIDS. Ou seja, essas pessoas hoje têm um espaço que acolhe, que vai orientar e vai demandar as demandas. Então, isso é muito importante. Em cima disso, a gente não para só. E não adianta só a gente atender e encaminhar. Nós precisamos ver o que essas pessoas estão precisando realmente. E nós pensamos na leitura como um meio de reeducação e o meio de autoconhecimento, né? Então, onde que surgiu no final de 2019, a doação de uma biblioteca pela Universidade UCS, né? Que fechou um núcleo no Santa Fé, e tinha uma biblioteca, então foi doada para nós, e nós estamos usufruindo, iniciando agora, em fevereiro, essa biblioteca. Então, biblioteca, nós temos o nome da escritora Natália Borges Polessos, esse nome foi escolhido não por acaso, é porque é uma militante, uma feminista, caxiense, escritora, né, e pertencente ao movimento LGBT. Então, isso é muito importante a gente lembrar. E dentro do núcleo, nós já estamos trabalhando com um grupo de teatro, nós já estamos também iniciando agora o curso de cabeleireiro, a nova etapa. Estamos indo para a terceira etapa do curso em técnica de redação. Eu fico muito feliz que, quando a gente fala em curso de técnica de redação, é incentivar que os nossos jovens entrem realmente e tenham oportunidade para entrar na universidade. Porque a gente é muito fácil de falar, vamos prestar o Enem, vamos fazer... Mas eu passei por isso e não sou mais jovem. E eu passei por uma dificuldade de prestar um Enem, de aquela tensão da prova, da redação. Então, isso nós conseguimos, com um projeto, com a professora voluntária, executar um projeto. E o ano passado, eu tive o prazer da ONG, a pessoa que, pela UCS também, só tinha uma vaga para fisioterapia, e ela conseguiu a vaga, porque ela tirou as melhores notas em redação. Olha só que maravilha. Isso é uma conquista. Que conquista. Sabe? Além dos acolhimentos que nós estamos tendo com o grupo de teatro e as atividades. Por exemplo, sábado agora, já em alusão ao Dia da Internacional da Mulher, as mulheres LGBT, estamos organizando um café literário, que vai ser na própria instituição. Você sabe onde que é a instituição? Onde fica? Passa o endereço para nós. Isso eu mesmo. Já estive lá. Já? Eu lembro. É na rua Pedro Tomás, número 1031. O ponto de referência é do lado da Academia Ideale. Sim, já fiz reportagem lá, já mostrei o funcionamento. Está disponível no YouTube para quem quiser conferir. Isso, isso. E, inclusive, esse café literário vai ser mediado pela Mayra Moira, que é uma escritora também, né? Aqui de Caxias, que ela vai estar... O tema empoderamento da mulher hoje é muito importante, que é o que nós fazemos aqui.
desde o yoga, das instituições que cuidam em proteção dos animais, né? Das mulheres que trabalham, inclusive, na própria Câmara de Vereadores. Então, isso é muito... Na música. Na música. Não vou esquecer. Na música. Né? Esse empoderamento nosso é tão importante pelos dias que nós estamos vivendo hoje, atuais, que qualquer pessoa acha que pode olhar para uma mulher e fazer uma piadinha, como muitas pessoas fazem, né? Então, se a gente não se unir e mostrar que estamos realmente empoderadas, que somos dona e objeto do nosso corpo é nosso, de direito, as outras pessoas vão acabar achando que essas piadinhas são normais. E não é. A gente tem que falar não é não. Cleonice, eu já volto a conversar com vocês, ainda vou falar do bloco Arco-Íris, mas eu vou voltar aqui com a banda. Vamos ouvir um pouquinho de música e daqui a pouco eu já quero saber como é que foi o primeiro bloco LGBT de Caxias do Sul. Vamos lá então, meninas, a Woman's Blues. O que vocês podem dizer a respeito disso que a gente estava falando aqui com a Cleonice, essa importância do empoderamento da mulher, mais específico na área de vocês, na música, na cultura, como é que vocês têm vivenciado esses últimos tempos? Redes sociais, ajudando nessa questão da divulgação do feminismo, esse novo feminismo, se é que dá para chamar assim, como é que vocês têm vivenciado isso? Vocês que se apresentam na noite, como profissionais da música, como é que tem sido então, essa experiência? A ideia, justamente, de ter várias mulheres no palco era para isso, né? Para mostrar a força da mulher dentro da música. Porque, apesar de, às vezes, não parecer, porque tem muitas mulheres cantoras, mas é bem difícil a gente encontrar uma mulher instrumentista. A gente deu sorte de conseguir quase toda a banda de mulheres. Bom, então aproveita e me apresenta. Tem uma integrante lá, que é uma instrumentista. E quem mais faz parte do grupo? Então, aqui nós temos a Karina Comin, que está tocando violão hoje, mas ela vai tocar guitarra no concerto de domingo. Certo. O nosso bendito ao fruto aqui, o Matheus Bica Sabe. Matheus. E nós temos mais a Débora de Oliveira, que vai tocar Mônica, que é aqui de Caxias, e duas meninas de Porto Alegre, que é a Daniela, no baixo, e a Mariane Kerber, no piano. Aqui tem a formação, os nomes certinhos, isso, aqui no material de divulgação, a Woman's Blues, 8/3/19/30, Teatro Municipal, Casa da Cultura. Agora tem a formação, que já está maravilhosa, imagina a formação completa, e vamos ouvir o quê? Vamos ouvir uma música chamada I'd Rather Go Blind. Vamos lá, então, com vocês. Fran Duarte, Camila Dengo e Rai Santos, a Woman's Blues, aqui no Plateia. Something told me it was over when I saw you and her talking. Something deep down in my soul said, cry, girl. When I saw you and her walking around. Baby, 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 I'd
a Woman's Blues, Fran Duarte, Camila Dengo e Rai Santos aqui no Plateia. Já, já tem mais música. Eu vou voltar agora a conversar aqui com a Cleonice Araújo, me despedir também da Lisca Berlon. Só para a gente falar, Cleonice, do primeiro bloco LGBT de Caxias do Sul, bloco de carnaval, como é que foi essa experiência? Aconteceu nesse último final de semana, o arco-íris. Ele foi assim, ó. Ele foi bafão, realmente, ele foi muito bom. Foi o primeiro bloco inclusivo de Caxias do Sul. Não só LGBT, mas o que me chamou muita atenção, inclusive, logo no início, eu fui conversar com duas moças que chegou lá, disse que meu pai não me deixou ir nos outros blocos, mas me deixou vir aqui. Então, a confiança que foi depositada num bloco na primeira vez que aconteceu realmente em massa. E foi assim maravilhoso, foi um bloco inclusivo que trabalhou toda a diversidade e mostrou que o movimento LGBT realmente é de inclusão social, que nós transitamos em todos os segmentos da sociedade e foi lindo. O ano que vem tem mais novidades, em 2021 o bloco vai estar mais organizado, vai estar mais ativo. Né? Isso que eu ia perguntar, já teve uma experiência, já tem uma ideia de como é? Tu estava com uma expectativa que não fosse ter muita gente participando, mas teve. Então, para o ano que vem, vai ter continuidade. Isso, Márcio. Meu medo realmente era a quantidade de pessoas. Né? Mas, antes da quantidade, pensamos na qualidade do evento. Nós pensamos, inclusive, na segurança. Foi um bloco que não teve brigas, foi um bloco que não teve problemas. Quando a gente finalizou o evento, nós se preocupamos em catar então, o lixo. A gente olhava para o chão, assim, as pessoas LGBT catando. Meu Deus, eu estou no Japão, porque no Japão, quando eles estiveram aqui na Copa, que eles catavam o lixo quando eles colocavam. Eu disse, nossa, então isso é um exemplo realmente, né? Então, deu certo, é uma coisa que foi legal, que mostrou a inclusão social. Pretendemos, o próximo ano, fazer um espaço mais amplo para as pessoas com necessidades especiais, né? Que a gente sentiu sentimos essa necessidade, né? Que a gente viu que o palco, a gente estava de um lado, aí a gente não fechamos de um lado e o outro lado precisava ser fechado para ter realmente essa inclusão ali. Então, como era um trio elétrico, as pessoas ficavam dos dois lados. Mas foi um sucesso, foi uma experiência muito positiva. Eu creio que isso marca a história de Caxias do Sul na questão de inclusão social. Mostrando que Caxias do Sul é interior, sim, mas podemos fazer atividades realmente com qualidade e com respeito às pessoas. E aqui no programa Plateia temos mostrado que isso é possível. Quem fala que Caxias do Sul não tem nada, é só assistir os programas todos que nós fizemos aqui. Tem muita coisa sendo feita. É só... Não precisa nem procurar muito. Às vezes é jogado na cara das pessoas, é só não vai de preguiça. Obrigado pela tua presença, Cleonice. Márcio, eu agradeço o convite. Coloca a ONG Costura Igualdade, o núcleo em referência LGBT de Caxias do Sul, procure nas nossas páginas, que é Centro de Referência LGBT de Caxias do Sul. Hoje eu coordeno o Conselho Estadual de LGBT em Direitos Humanos. Tá? Sou a primeira coordenadora LGBT morando no interior, também mostrando que você morar no interior, você consegue ter todo um acompanhamento, consegue ter todo um trabalho de qualidade. Então, nos colocamos também à disposição. A nossa sede na Pedro Tomás, 1031, nosso ponto de referência, não estou fazendo merchandising, mas o nosso ponto de referência é a Academia Ideale. Então, sinta-se à vontade, lá ler um livro, nós estamos abertos para a biblioteca. A ONG começou a abrir de segunda a sábado, tá? A nossa segunda-feira tem os cursos de cabeleireiro, terça-feira nós fazemos atendimento, sempre das 14 às 17. Na terça-feira nós estamos com o atendimento dos profissionais de cabeleireiro, na quarta-feira tem atendimento jurídico, na quinta-feira atendimento social, na sexta-feira grupos psicologia e no sábado curso em técnica de redação e inglês. Muito obrigado novamente, Cleonice. Lisca Berlon, seu recado final. Então, pessoal, aproveitar... Yoga, uva, yoga debaixo dos parreirais. Bem, muito obrigado por ter participado. Márcia, obrigada novamente, né, por esse espaço que a Câmara sempre nos proporciona. Uma alegria rever a Cris, que daqui a pouco vai falar. Daqui a pouco eu vou conversar com a Cristina Lisotti. E a Cris me perguntava se eu estava feliz. Então,
O yoga é isso, é essa felicidade, é estar feliz no local onde a gente ocupa. Uma alegria estar aqui com a Cléo, já conheço a história de luta dela, né? E reforçar, então, que sábado às 10 da manhã, ao lado do Shopping São Pelegrino, um projeto do jornal Nosso Bem-Estar, yoga de graça, cada semana é uma escola, no verão. E sábado à tarde, então, Antônio Prado, uvas, cheirinho de uva, parreirais e muito yoga hormonal. Muito obrigada. Eu que agradeço novamente a tua participação, Liz Caberlon. Vamos fazer um rápido intervalo, mas não antes, sem música. O que vamos ouvir agora para chamar o terceiro bloco, meninas? Vou fazer agora Hear Me Talking To Ya. Vamos lá, então, a Woman's Blues aqui no Plateia e já voltamos. Rambling man makes no change in me. Ain't gonna ramble back to my used to be. Oh, you hear me talking to ya. Don't bite my tongue, yeah. You wanna be my man, you got a fancy with you when you come. Space where you hear me talking to you. I don't bite my tongue. You wanna be my man, you gotta fetch it with you when you come. Cause I don't care whether they're old or young. When the time was here, they couldn't do it all done. To hear me talking to you, I don't buy my tongue. You wanna be my man, you gotta fetch it with you when you come. E porque o Lar da Velhice São Francisco de Assis precisa muito da sua ajuda para continuar cuidando de idosos sem condições financeiras de ficar com a sua família. Você pode fazer isso com apenas R$2 por dia, R$60 por mês. Assim você ajuda o Lar São Francisco a dar alimentação, assistência médica e uma vida mais digna a muitos idosos. Ligue 32 25 16 77 e adote um idoso. O sorriso deles só depende de você. De volta com o Plateia, aqui pela TV Câmara Caxias, programa gravado no Centro de Cultura Ordovaz, aqui no Zarabatana Café. De volta a esta mesa onde eu conversei antes com a Aline, com a Kátia, e a Cristina Lisotti estava só acompanhando a conversa aqui, mas agora ela que é a entrevistada. Bem-vinda, Cristina. Muito obrigada, eu agradeço o convite e a oportunidade, a deferência em estar podendo aqui conversar com vocês. Bailarina, artista têxtil, com uma obra reconhecida agora. A pronúncia é O mesmo? É O. Obra que estava
previamente para ser apresentada em Milão, na Itália, agora em abril, dias 20 a 26. Mas deu um probleminha em toda a Europa, digamos, um probleminha mundial e foi adiado. Isso, foi postergado. Então, vai fazer parte do que a gente chama Fuori Salone, porque nessa época, normalmente em abril, acontece em Milão o Salão de Design de Milão. E agora, por causa do coronavírus, dessa provável pandemia, isso foi postergado para junho, de 16 a 21 de junho. Isso foi uma grata surpresa, na verdade, né? Essa... Me fala um pouquinho, você tem um trabalho bastante conhecido como bailarina, como artista têxtil, como é que tu é reconhecida agora, bem reconhecida, mas como é que tu mescla essas duas atividades? Como é que as duas surgiram na tua vida? Na verdade, eu sou uma mistura de muitas coisas e isso faz parte desse processo de estar revelando para mim mesmo e para o externo essa mistura de muitas coisas. Eu tenho uma formação estrita em bioquímica, também trabalho e atuo aí. A dança é uma paixão da minha vida. E como é que exatamente isso sempre veio junto comigo como uma coisa muito natural, trabalhar com fibras. Meu pai teve uma fábrica, uma indústria têxtil, então eu cresci no meio de costureiras e tecidos. E durante o meu processo de dança e de estudos de aprofundamento em dança também, eu sempre tive excelentes orientadores. Então, essas pessoas me ajudaram muito. O que aconteceu? No ano passado, mais ou menos na metade do ano passado, eu fiz uma aplicação para uma residência na Duke University, em dança. Passei quase 2 meses lá e a gente foi desenvolvendo projetos. Há 2 anos anteriores, a gente vinha trabalhando em algumas coreografias que um grupo formado aqui em Caxias, de bailarinos e pessoas interessadas aí, e a gente viu que não estava chegando a lugar nenhum. E esse bloqueio foi que me fez procurar outros lugares e tentar aprofundar. Então, foi essa residência nos Estados Unidos da onde surgiu esse aprofundamento junto com as artes têxteis, porque sempre foram um interesse. E esse então foi pensado lá e lá mesmo inscrito numa mostra na Bienal de artes têxteis aqui no Brasil. E selecionado, foi muito legal. Até junho, então, tem previsão de alguém quiser ver, conferir essa obra? Não vai ser exclusivo para Milão? Não, ela já foi, então, exposta em Porto Alegre, porque é um objeto para dança, né? Na verdade, isso vem dessa pesquisa de onde nasce os tecidos, porque a pele da gente é um tecido que nos divide, o mundo interior do nosso mundo exterior. Na verdade, é uma metáfora desse corpo, então o que a gente tem dentro e o que a gente tem fora desse nosso limite, e como as nossas paredes do ou a nossa pele, o nosso entendimento também é poroso, quanto eu consigo trocar, o quanto eu consigo sair de mim para encontrar o outro ou deixar com que o outro penetre nessas trocas. Então, ele é metafórico e ele faz parte de um processo de pesquisa em dança que está indo junto nessas mostras. O que eu vou levar é o processo. Então, na Bienal de Artes Têxteis aqui do Brasil foi só exposto o objeto. Agora, para Milão, eu acho que vai o objeto e já algumas pesquisas de movimento, mesmo que em imagens. Lá eu vou seguir trabalhando. Então, a gente vai... Eu não sei exatamente o que vai sair daí, mas a gente já está começando uma pesquisa de luz também, com direção da Signora. Então, é isso aí. É um tipo de trabalho que a gente está acostumado em ver em bienais de arte. Como é que tu avalia a resposta do público quando vê um trabalho como esse, como o WoW? Eu não consegui estar na Bienal, mas eu queria também já aproveitar para agradecer aqui o Centro de Cultura Ordovás, que me proporcionou um espaço enquanto eu estava construindo ele, porque ele tem 2,40 metros e eu não tinha onde estruturá-lo no ateliê onde eu trabalho, ou mesmo dentro da minha casa. E foi muito interessante, porque eu tive feedback aqui em Caxias de que as pessoas
tocavam, que elas entravam, e enquanto eu estava mesmo construindo, assim, crianças vieram me perguntar, tio, o que, que é isso? Enquanto a gente está conversando, o pessoal em casa está vendo algumas fotos de divulgação para entender do que se trata a obra. Eu até gostaria de conversar de novo com a mãe dessas crianças, porque eu tive um momento muito especial. Eles me perguntaram, tio, o que, que é isso? E eu disse, é uma cabana para a gente entrar, ficar dentro e assustar as pessoas quando elas passarem. A gente pode... E eles entraram enquanto eu trabalhava e ficaram ali brincando. Tia, o que, que é isso? Eu disse, isso sou eu. Como que isso é tu? Eu disse, cada tecido desse é um pedaço meu. Eu disse, e eu mostrei para eles um. Eu disse, eu sou furiosa, aqui tem o tecido da fúria. Aí eles me mostraram, e quais outros? Eu disse, tenho do amor também, procura. E eles iam direto no, no, na, nas tessituras de... Foi muito interessante. Então, isso vai acontecendo, e essa leitura que eu acho espontânea da criança foi, foi um momento e essa legal. Tua forma, digamos assim, genial de aproximar a arte, que muitos consideram algo mais elite, digamos assim, essa, ou a arte abstrata, ou a arte que frequenta as bienais do Mercosul, por exemplo, de aproximar para uma criança, aproximar para um público que, de repente, não está acostumado à arte. Tem essa, esse jeito também. Para mim, ela nasce aí. Na verdade, ela nunca deveria ganhar nenhuma distância... E talvez a gente também não consiga se aproximar dela, né? Então, é muito importante para mim estar junto. Eu sou o que as pessoas que estão no meu entorno me ajudam a ser. Eu tenho total noção do quão importante é estar no meio. E eu quero que tudo que eu produza esteja vinculado às outras pessoas. Assim, é importante para mim. Muito bem. Cristina Lisotti, muito obrigado por ter participado do Plateia. Fica aqui mais um pouquinho, tem mais música, mas muito obrigado mesmo por ter participado. E aproveita para divulgar, tem mais algum trabalho, alguma atividade? Eu agradeço a todos vocês também que estão aqui. Na verdade, ainda esse é um... A gente está cheio de ideias, eu tenho um outro projeto, mas isso vai vir junto com o pessoal, talvez, da Casa Manha Bosco. A gente tem várias ideias que ainda estão em construção. Espero que as coisas frutifiquem, eu estou feliz também, porque isso me tirou de um lugar que estava muito retilineado e está me abrindo. Estou feliz. Obrigada. Excelente, maravilhoso. Obrigado novamente. Obrigada. E agora nós vamos com a nossa tradicional agenda cultural aqui do Plateia, agenda cultural trazida pela Karine Salton. Qual é a boa para o final de semana? Olá! Está começando a agenda cultural e esportiva dessa semana. Confira dicas bem legais de cultura, esporte e lazer. Depois a vinheta. No próximo domingo, dia 8 de março, é o Dia Internacional da Mulher. Pensando nisso, eu fui até o Instituto de Leitura Quindim, pois de quarta a domingo vai rolar uma série de debates para refletir a trajetória da mulher na história. A semana da debate sobre o Dia Internacional da Mulher, ela surgiu porque, primeiro, a mulher é um grande público e que está muito presente no Instituto de Leitura Quindim, né? É a mulher, ela é muito responsável pela área da educação, pela área da leitura. E a Franciele, que trabalha conosco, fez a seguinte provocação: por que não fazemos algo para falar na época do Dia das Mulheres, do Dia Internacional das Mulheres? E aí a gente começou a fomentar o que era para ser um dia de debates, virou 5 dias, né? Uma semana para falar dessa complexidade, dessa importância, do papel da mulher na sociedade, de discutir desde a parte histórica até os dias atuais. E, na hora, a gente também já pensou assim, bom, a gente precisa homenagear as mulheres, e por isso a gente está aqui com mais de 30 mulheres fazendo os debates essa semana, nas diferentes temáticas. Hoje, com toda essa onda conservadora, não só no Brasil, né, o movimento internacional,
o movimento feminista ele é questionado muito, né? E também a gente tem diversas divergências. A gente vai ter movimentos feministas mais radicais, mais liberais, e aí até as próprias, essas diferentes correntes entram em choque, enfim, e a sociedade cai muito em cima de pequenos detalhes, às vezes, do movimento, que nem todo movimento é perfeito, né? Utilizando isso como desculpa para difamar ou para questionar até a própria validade desse movimento histórico de conquista de direitos das mulheres. Uma das mulheres feministas e importantes para o Brasil é a Marina Colasanti. Então, vamos fazer uma homenagem à Marina Colasanti, que também é escritora, artista plástica, né? E aí as coisas aconteceram e a gente está muito feliz de poder estar fazendo esse evento. Eu não faço literatura feminina, eu faço literatura. Sempre fiz literatura. Houve um período em que atuei diretamente como feminista, sou uma feminista histórica, e desse período resultaram 4 livros, mas são os únicos livros de literatura declaradamente feminista. Para quem não sabe, o Instituto de Leitura Quindim fica bem no coração de Caxias do Sul, na rua Sinibu, no edifício da Eberle, número 1670, no 6º andar. Estão abertas as inscrições para a audição de novos alunos para a Escola Preparatória de Caxias do Sul. As inscrições são de graça e podem ser feitas pelo telefone 3901 1316 ou no 3901 1317 e também pelo e-mail unidadedança@caxias.rs.gov.br. Podem se matricular crianças de 8 a 10 anos que são estudantes da rede pública ou alunos de instituições de assistência social. As inscrições vão até o dia 20 de março. Mais informações você encontra no site da Prefeitura. A partir deste sábado, dia 7, o Centro de Cultura Ordovás recebe a exposição Ser Eu, da artista Alice Wendel, com a curadoria de Ana Zavadil. A proposta da mostra é apresentar o interior da pessoa em diferentes tamanhos e técnicas. Os trabalhos ficam expostos até o dia 29 de março, com entrada franca. E agora, vamos falar de futebol. O Juventude enfrenta o São José de Porto Alegre pela segunda rodada do Retorno do Gauchão, no estádio Alfredo Jaconi. É isso aí! A Agenda Cultural e Esportiva volta na próxima semana. Até lá! Muito obrigado, Karine Salton, com a agenda aqui no plateia. Eu já troquei de mesa, já estou em outro ponto aqui do Zarabatana Café, agora ao lado das minhas colegas de trabalho e também apresentadoras do programa Entre Elas. Aqui, a Cristiane Postinger da Fonseca Zanetti. Bem-vinda, Cris. É que eu conheço qual é como é. É a Cris, mas aí elas têm que dizer o nome todo, senão a mãe e o marido ficam... Sim, o nome já vira um parágrafo, na verdade, mas é que não dá para tirar nenhum, senão todo mundo se ofende. Então, vou ficar com o nome extenso, nome de princesa, né? Quem nem diz a Cris aqui do lado. Bem-vinda, então, Cris. E a Vânia Marta Espeiorim, também jornalista, colega e apresentadora do Entre Elas, também bem-vinda. Obrigada, Márcio. Eu também agradeço muito a participação para a gente falar de um programa que nasceu também de uma forma descompromissada, mas que a Cris vai falar. Antes de falar do programa, vamos aproveitar o gancho da agenda que a gente acabou de ver, que tem uma atividade muito bacana que foi mostrada, que é o Entre a Espada e a Rosa, semana de debate sobre o Dia Internacional das Mulheres. E uma das palestrantes é a Vânia Marta Espeiorim. Como é que vai ser? Como é que surgiu esse convite? Sobre o que, que tu vai falar, Vânia? Isso. Márcio, eu sou voluntária no Instituto de Leitura Quindim, eu e uma equipe, né, de profissionais que trabalham com literatura. O Volney é o nosso presidente no Quindim e ele pensou essa programação que começa hoje, daqui um pouquinho, então sai daqui, com uma palestra com a Marina Colasanti, mas que depois, na quinta-feira, tem mais... Bate-papo à noite, às 19 horas, A Mulher na História, Ponto de Partida e Horizonte, com a Eliana Cherry e representantes da Coordenadoria da Mulher. E a mediação é da Franciele Oliveira, que é lá do Quindim. A gente tem, também tem A Mulher na História, com a Annalise Carrera, Denise Pessoa, nossa vereadora, e Karina de Paula. Na sexta-feira tem o assunto maternidade, e aí também tem literatura, tudo à noite. E no sábado à tarde, então, estarei
eu, a Adriana Camelo Lucena e a Salete Anderli. E a gente vai ter um tema que é mulheres que contam histórias. Então, nós vamos lá partilhar histórias. Você é uma dessas mulheres que contam histórias, Vânia. É, eu sou uma leitora de histórias. Eu gosto muito de ler para crianças, principalmente, e elas perto de mim. Mas, claro, que nesses eventos eles são mais abertos. Então, a gente lê para quem está lá, né? Então, convido quem estiver em casa para ir lá no sábado à tarde. E no domingo também tem uma discussão sobre uma obra chamada A Bolsa Amarela, que é da Lígia Bojunga, com um grupo chamado Leia Mulheres, no domingo às 16 horas, no sábado, então, é às 15 horas. Convido quem está em casa para participar, porque são todas ações gratuitas, Márcio. Isso é importante. Exceto a de hoje à noite, que daí... Mas aí o pessoal que está assistindo já nem vai poder... Não vai acompanhar. Mesmo que o programa está sendo exibido na sexta-feira. Perfeito. Então, não tem como. Então, tem que ir lá no sábado de tarde, no domingo, e é ali no Pátio Eberli. O Quindim funciona ali, que é na Sinimbu, logo depois da Catedral. Muito bem. Falando em contar histórias, Cris, no programa Entre Elas, da TV Câmara Caxias, já foram contadas muitas histórias, todas envolvendo mulheres. Contando um pouquinho como é que funciona, além da Vânia e tu na apresentação, sempre tem uma vereadora, e como é que surgiu, e fala um pouco desse formato. Sim, então o Entre Elas surgiu em março do ano de 2019, o ano passado. Foi uma idealização do nosso coordenador, então na época que era o Elvio Gonçalves, ele que sugeriu esse nome Entre Elas, né? Hoje a gente realmente está mesmo entre elas, eu e a Vânia, porque estamos grávidas, as duas de meninas, né? Eu ia perguntar isso depois, mas já que falou, então as duas colegas aqui, grávidas. De meninas, então estamos, as apresentadoras estão entre elas já, e a gente sempre recebe, então, uma vereadora. Nós temos hoje lá na Câmara de Vereadores 4 vereadoras mulheres, é a maior bancada. Momento histórico da Câmara de Vereadores de Caxias do Sul, com o maior número de representantes mulheres. Isso, então nessa legislatura a gente tem o maior número de mulheres, que é 4 de 23 vereadores. Então, para nós, é um marco e só demonstra o quanto a mulher vem crescendo na sociedade e nos espaços, inclusive político também. Então, a gente faz um revezamento com elas, né? De cada programa vem uma. Que é uma vereadora, e a gente recebe uma profissional que tem relação com o tema que vai ser debatido naquele programa, né? Já foram abordados os mais diversos assuntos. Eu sei que maternidade já foi abordado. O que mais que vocês já, dentro agora, do universo das mulheres? Essas últimas semanas, desafiadas pelo nosso atual coordenador, então, que é o Mauro Camargo, a gente diretor assumiu, aqui do Plateia também, o Mauro Plateia, Camargo. Diretor do Plateia, coordenador de programação da TV Câmara. A gente foi desafiada, eu e Cris, mais a Cris, que é quem mais cuida da produção, a falar de vários assuntos ligados à maternidade, porque, então, estou eu com Martina e a Cris com a Heloísa, e nós estamos um pouco descobrindo, porque já somos, né, mães de primeira viagem, então os temas foram todos nesse sentido. Então, a Cris chama, então é pediatra que está lá, amanhã, por exemplo, vai uma profissional que vai falar sobre a questão das vacinas, os cuidados com o bebê, né, Cris? A doula, já veio uma doula semana passada, a gente também recebeu uma obstetra para falar sobre os cuidados na gravidez, mas, assim, foram já diversos temas. Temas, né? A gente estava falando antes de empoderamento feminino, já tiveram várias convidadas falando sobre isso. O universo feminino é extenso, então a gente já explorou muitas coisas do universo feminino e outras que a gente tem que lidar no dia a dia, que envolve também a mulher, tipo bullying, tradicionalismo gaúcho e questões bem relativas à mulher, como feminicídio, feminismo. Delegadas já foram convidadas, já foram entrevistadas no programa? Já vieram diversos tipos de profissionais, psicólogas, médicas, jornalistas. A gente recebe o mais diverso tipo de profissionais lá e sempre a gente consegue, né, Vânia, produzir um conteúdo bem bacana, bem para a mulherada que está nos acompanha e também para os homens que nos acompanham, para entender um pouco mais. Que é importante mais também acompanhar, entender o que está acontecendo nesse universo, as mudanças pelas quais o mundo está passando, é importante assistir Entre Elas. Exatamente. Então, nas sextas-feiras, às 19 horas, na TV Câmara Caxias, né, um programa de 45 minutos, e a gente aborda os diversos tipos. A gente teve um tema agora que também está bem debatido, que é a gravidez na adolescência, né, que a gente também recebeu uma servidora da Secretaria da Saúde. Então, a gente tenta abordar conforme mais ou menos o tema da época. Então, quando é Outubro Rosa, a gente trouxe também
uma profissional relativa a isso. Então, a gente tenta trazer os temas da atualidade e também relativo com o mês ou com alguma data comemorativa também. Muito bem, quero agradecer muito a presença de vocês. Se disponibilizaram a vir até aqui, depois do trabalho, grávidas, para falar sobre isso. Mas, assim, ó, maravilhoso. Obrigado mesmo por terem vindo ao plateia. Vânia, a gente Cris. Agradece, porque a gente adora, né, o programa Entre Elas. É sempre muito bom estar entre mulheres e falar das coisas que nos afligem, que também nos... Não só nos aflige, mas que também são boas para nós, né, Vânia? E, além disso, né, Cris, é um programa muito aberto. Quem quiser contribuir com pautas, rp@camaracaxias.rs.gov.br, que é o e-mail que a Cris, então, mais que cuida da produção, abre. Então, é um programa aberto a sugestões da comunidade, porque também presta um certo serviço, que é o propósito nosso também, mulheres, de ajudar mulheres. Muito bem. O que estão achando da atração musical de hoje? Olha, eu gosto de arte e vocês estão, assim, ó, de parabéns. As vozes estão algo que está deixando a gente encantada, né? Muito, muito legal mesmo o trabalho. Então, tem uma boa e uma má notícia. Eu vou conversar um pouquinho mais. Tem música, mas é a última música do programa. Você viu como as mulheres são boas nas artes, Márcio? Sim, tem que virem mais aqui ao plateia. Obrigado, então, meninas. Obrigada. Bom, então, o plateia está terminando. Vou conversar mais um pouquinho com vocês, última música. Agradecer por terem topado esse desafio, ter vindo até aqui para gravar o programa. Desejar sucesso nessa apresentação do dia 8 e aproveita para deixar um recado final. Bom, então a gente gostaria de convidar todo mundo que puder ir assistir a gente no A Woman's Blues. Vai ser na Casa da Cultura, domingo, às 7h30. A gente ainda tem alguns ingressos disponíveis, mas não muitos. E tem ingresso na Casa da Cultura ainda e com a gente também. Em princípio, certo? É apresentação única. Única, mas daqui a pouco, nunca se sabe, né? Então, Fran, Camila, Rai, obrigado. A gente que agradece o convite. O que nós vamos ouvir agora para encerrar? Crazy Blues. Muito bem, o plateia de hoje vai ficando por aqui. Muito obrigado pela sua companhia. TV Câmara Caxias Cidadania, que a gente vê. Então, para encerrar, a Woman's Blues, Fran Duarte, Camila Dengo, Rai Santos. Muito obrigado. So good, I don't know what to do. Sometimes I sit inside, he can't begin to cry. Cause my best friend, he was last goodbye. There's a change in the ocean, change in the deep blue sea. My baby, I tell you folks, there ain't no change. My baby went away.